O mês era um mês pensado e idealizado para receber os calouros um mês antes das aulas. Uma série de atividades de ensino, de laboratório, dinâmicas, interativas, revisando um pouquinho do ensino médio, preparando-os para aulas que eles terão nas disciplinas dos cursos regulares. É um projeto extremamente dedicado à recepção desse aluno, à integração de professores e coordenadores, visando o modelo educacional da FACENS. Estou maravilhada com o mês zero, com a estrutura deles, com a recepção dos professores, incluindo meus colegas que eu acabei de conhecer. Conheci colegas tanto do meu curso de psicologia como de biomedicina, enfermagem e odonto. E tem sido muito legal tendo essas atividades, né, aprendendo mais junto deles, né, matérias interdisciplinares. E eu estou gostando muito. Então a gente vai fazer um reforço de física, um reforço de matemática, um reforço de química, entre vários outros assuntos. E também nós temos uma inovação no mês zero, onde a gente ensina também como programar uma plataforma chamada Arduino. Essa plataforma ela é muito interessante porque ela gera um estímulo da parte lógica, do raciocínio lógico já para os iniciantes de engenharia. Então ele chega muito mais confiante, ele chega muito mais preparado, uma probabilidade muito menor, então, dele acabar tendo uma DP, né, por questões de uma base melhor, e você deixa ele também muito mais motivado para assistir às aulas. Eu acho que o mês zero é uma oportunidade muito boa do aluno estar inserido dentro da faculdade. É uma iniciativa muito importante de interligar as áreas, mesmo que você tenha conhecimentos que são específicos de outras áreas, mas ele te ajuda no futuro. É muito importante para mim o mês zero, porque meio que dá um norte para você não começar a faculdade muito perdido, também para o começo do curso ser mais leve, mais fácil, você já ir se acostumando, pegando jeito, conseguir se integrar mais com os professores, com os alunos. Eu tô achando incrível essa experiência do mês zero, conhecer a faculdade, aprendendo coisas novas que podem me ajudar no futuro. Tô achando bem legal.